Papéis em um mesmo dia. Algumas vezes o meu dia parece um jogo, com desafios diferentes a cada hora. Bom dia a todos, a todas. A gente está aqui no segundo dia de Festival Path, abrindo a sala Samsung para falar de um tema que é muito importante, está muito em pauta, que é a educação. Como vai ser a educação no futuro? E eu sou o Caio Dibi, sou jornalista, trabalho com educação e tenho o prazer de estar aqui com o Marlon e com a Giovana, que trabalham junto comigo na MCOM, uma empresa de sistemas de informação, para a gente falar mais do que educação do futuro, como chegar nessa educação do futuro, né? Então, hoje a gente vai trabalhar com vocês e contar um pouco para vocês sobre os aprendizados e os desafios para inovar em educação, principalmente na área pública. A gente vai inovar em educação na área pública, contar como faz isso muito a partir da prática, do dia a dia. Eu trabalho com a Giovana e com o Marlon num projeto da Secretaria Municipal de Educação que traz a transformação digital para dentro da secretaria, mas hoje a gente não vai falar sobre esse projeto. A gente vai falar sobre os vários desafios que a gente encontra e os vários caminhos possíveis para a gente inovar dentro da educação pública ou dentro da educação privada usando a tecnologia. Fazer isso não é fácil. A gente tem casos no mundo inteiro de governos e de grandes empresas que têm esse desafio de trazer a transformação digital para dentro das áreas de educação e também para dentro de outras áreas. Hoje eu abro essa nossa conversa trazendo o caso do Reino Unido. O Reino Unido, acho que vocês devem ter visto uma manchete algumas semanas atrás falando sobre o erro de cálculo nos casos de Covid no Reino Unido. Por que esse erro aconteceu? Porque acabaram as linhas do Excel. Quando você olha uma notícia dessa, você fica pensando, caramba, como assim uma das maiores potências do mundo ainda calcula os casos de uma pandemia global em Excel? E isso não é muito diferente em outros lugares. O Reino Unido, em 2011, para vocês terem uma noção, gastava 20 bilhões de dólares em tecnologia. Os Estados Unidos, na mesma época, gastava 4 vezes mais, 80 bilhões de dólares em tecnologia. E, mesmo assim, as coisas não funcionavam. Então, o Reino Unido, em 2011, resolveu criar uma área específica para garantir que todas as frentes de governo tivessem transformação digital e começassem a usar a tecnologia para beneficiar a população, para beneficiar o trabalho dos servidores. Esse livro, que a gente apresenta aqui no próximo slide, ele conta um pouco desse processo dos aprendizados e desafios da transformação digital dentro do Reino Unido, olhando num olhar macro, né, de país, e como que isso pode acontecer. Aqui a gente não vai ser tão pretensioso, a gente também não vai ser tão utópico, né? Olhando esse grande sonho de governos digitais e de como a educação do futuro pode ser 100% digital, ajudando pessoas que trabalham com educação e ajudando estudantes, né, a aprenderem melhor. Aqui a gente vai falar sobre como fazer isso no dia a dia, né? Como eu, como jornalista e trabalhando com educação, como Marlon e como a Giovana, usamos a tecnologia e usamos os conhecimentos
e a nossa vida em cultura digital para melhorar esse cenário dentro da educação e alcançar, sim, uma educação do futuro mais tecnológica, mais humana e com mais qualidade de educação. Para começar essa conversa, eu queria chamar a Giovana. E, Gi, eu queria que você se apresentasse, contasse quem é você e qual é o seu papel no dia a dia para trabalhando com educação e inovação. Olá, gente, bom dia. Eu sou a Giovana, como o Caio já introduziu aí muito bem, trabalho com ele, com o Marlon, lá na MCOM. Eu trabalho com a parte de UX e UI, então trabalho com toda a parte de experiência do usuário. Então, basicamente, no meu dia a dia, eu pego todo esse entendimento de quais são os problemas ou quais são os primeiros sistemas que a gente tem na área governamental. Então, como que a gente faz o processo hoje? A gente mapeia como é esse processo hoje, quais são os pontos que a gente consegue entrar com uma solução tecnológica, mas o principal é como essa solução tecnológica se encaixa no dia a dia e no conhecimento das pessoas que a gente está atingindo. Porque não adianta a gente ter uma solução que ela é super tecnológica, super desenvolvida, se ela não é prática. Ainda mais nos contextos que a gente trabalha de processos que tem aí uma série de questões por trás, uma série de verificações. Então, basicamente, meu processo é desde a jornada até finalizar isso em telas e interfaces finais, validar, e meu papo é direto sempre com várias áreas, tanto de governo quanto da parte de tecnologia. Legal, Gi. A gente vai ver que a importância também de concretizar soluções, né? Como a gente concretiza a tecnologia para o professor, para o servidor, para o gestor de uma rede privada entender qual é o valor daquela entrega, né? Agora eu queria trazer o Marlon para a nossa conversa com a mesma pergunta, né? Quem é você, Marlon, e qual é o seu papel no dia a dia para trabalhar com tecnologia e educação em governo? De bola. Bom, pessoal, Caio, Gil, bom dia. Estou muito feliz de estar aqui conversando com vocês para a gente trocar um pouquinho de ideia, falar um pouquinho sobre esse nosso trabalho. Me chamo Marlon, eu trabalho aí com o Caio e com a Giovana, na MCOM. Estou há 11 anos na área de tecnologia, 5, quase 6 deles na área de produto, que é uma área que eu sou apaixonado. E o meu trabalho eu sou Project Owner e analista de negócios, e o meu trabalho é fazer uma ponte entre a área usuária, né, a gente chama de área de negócio, ou a área fim, e o time de desenvolvimento para viabilizar as demandas, as entregas, né, entender o contexto do usuário, entender os problemas, usuário, traduzir isso tudo de uma forma com que os desenvolvedores entendam e consigam, então, executar as suas tarefas, né? Assim como a Giovana, lido diretamente com várias áreas diferentes e eu acho que isso é o mais bacana que a gente tem no nosso trabalho, é essa possibilidade de conhecer várias realidades, de poder ajudar a resolver problemas. E podem ser problemas simples, podem ser problemas complexos, mas no final das contas a gente consegue ajudar a melhorar de fato a vida das pessoas, melhorar de fato a educação, com entregas simples, às vezes com sistemas que são simples, com operações e processos reorganizados. Então isso é muito gratificante ver esse resultado e ver como a gente consegue colaborar, contribuir com esse mundo tão importante que é da educação pública, né? Legal, Marlon. Acho que uma coisa que vocês dois falaram é que a educação do futuro não é só uma plataforma, né? Não é só uma tela na frente do aluno, uma tela na frente do professor. Vocês falaram muito de fluxos, processos, conversar com um monte de gente. E uma das coisas que eu vejo muito é que a gente tem um time muito... Geralmente, os times de inovação são muito multidisciplinares, né? Então, aqui a gente tem um jornalista, uma designer, um gerente de produto. Você falou de desenvolvedores, Marlon. A Giovana comentou sobre os usuários,
sobre pessoas, né, que são especialistas nos assuntos que a gente trabalha. Eu queria ouvir de vocês como vocês fazem para fazer com que todo esse time, todos esses atores tão diferentes, com perspectivas diferentes, trabalhem juntos para construir esses fluxos, construir esses processos e entendam qual é o propósito daquele projeto, né, que a gente está desenvolvendo, ou daquele site, ou daquele sistema, para que a tela no final, né, que o aluno e o professor vejam, tenha de fato sentido. Então, como trabalhar com esses times multidisciplinares tão diferentes para um propósito em comum? Bom, eu acho que essa parte, né, de ter os times multidisciplinares, eu acho que ela é um dos principais pilares quando a gente fala de agilidade, né, que a gente vai contar um pouquinho aqui também sobre esse trabalho. E o grande, acho que o que consegue, né, fazer com que esse time trabalhe todo integrado é que, que eles vejam, né, o valor do produto que eles estão entregando desde o começo. Então, lá, quando a gente começa a conceber uma ideia, né, um produto, a gente já começa a envolver todas essas pessoas, desde os desenvolvedores que vão desenvolver o sistema, o UX que vai prototipar telas, vai fazer toda essa relação com o usuário, né, a gente vai pode contar um pouquinho para a gente dessa importância, né, de estar desde o começo do processo e acompanhar ele, né? Quem conhece de negócio, quem conhece de tecnologia, todo mundo se junta e começa a trabalhar com esse objetivo comum. Então, acaba ficando fácil, né? A gente consegue fazer com que as pessoas comprem essa ideia e comecem a buscar todos o mesmo objetivo. O próprio usuário, o próprio cliente, né, quando a gente fala, é muito importante também que ele esteja em todas as etapas, que ele consiga acompanhar, que ele consiga fomentar essa discussão também com uma realidade. O time de desenvolvimento, ele tem a sua vida, né, e tem o seu contexto. Eu, como o Pio, a Giovana, como o UX, o Caio, a gente sempre está navegando entre os dois times. Mas é muito importante que a gente tenha também esse balizador, que é a pessoa da área de negócio, a pessoa que vive essa realidade, né? Então, a gente trabalha muito com educadores, a gente trabalha muito com gestores, com usuários chaves, né? Que são pessoas aí realmente chaves, que conhecem aquela realidade e que conseguem traduzir, trazer esse contexto, trazer os seus problemas, trazer as suas dores, as suas necessidades, para, né, para gente, para todo o time, fazendo com que as pessoas comecem a, de fato, buscar resolver aquele problema. Então, ter um time multidisciplinar é isso, né? A gente tem pessoas que conhecem muito de tecnologia, conhecem muito de fazer telas, conhecem muito de desenvolver um problema super complexo de arquitetura, e a gente também tem pessoas que conhecem muito de negócio, conhecem muito de experiência de usuário. A gente junta tudo isso e aí faz um bem bolado, né? Todo mundo trabalhando junto e se ajudando a entender cada um os problemas e as etapas. Acho que é um grande diferencial, assim, uma coisa muito positiva do nosso trabalho. Verdade, eu complementando o que o Marlon falou, a gente está aprofunda depois na questão ágil, mas acho que uma coisa que é muito importante aqui que a gente tem legal, principalmente quando a gente está no nosso dia a dia, é que a gente não tem aquele abismo, né, entre time de análise de negócio e time de produção. A gente não tem essa coisa aqui, a gente normalmente sempre está bem cruzado todo mundo. Então, não é aquela questão de as pessoas vêm, passam a demanda e o ex-dev discute e a gente entrega. Não, a gente está sempre todo mundo na mesma página e a gente busca o máximo possível sempre estar todos na mesma página. Pode ser que, às vezes, a gente, como time de produção, e quando eu chamo time de produção, normalmente, na maioria dos lugares, a gente fala sobre o designer, o desenvolvedor, às vezes, o pessoal de conteúdo, né? Normalmente, esse pessoal também acaba não tendo um contato direto, que não é o que a gente prega aqui, né? Então, às vezes, quando a gente está desenvolvendo funcionalidades que são novas, são muito complexas, a gente está 100% todo mundo junto. Então, às vezes eu nem começo a fazer desenhos ou fluxos antes de sentar com o desenvolvimento e a gente alinhar todo o nosso processo, porque eu acho que não é só a questão da entrega,
mas é a questão da viabilidade de processos e produtos, né? Então, quanto mais próximos estão e quanto mais entrosados nossos times estão, melhor funciona a nossa entrega aqui e o nosso atendimento ao cliente, né? Então, é bem importante, quanto mais os times estão unidos, justamente porque cada um fala de um jeito, mas no final todo mundo tem o mesmo contexto e uma mesma fala final, né? Então, isso é bem legal. Eu acho que tem muito isso, né, de como fazer essas amarrações, né? Você falou muito bem, quando chega uma demanda para mim, de um educador, né, de um gestor, de um professor, de um estudante, uma das primeiras coisas que eu faço é conversar com o desenvolvedor do sistema para entender o que é possível. Para mim, essa é uma conversa sobre aprendizados e desafios, né, gente? Então, eu vou levantar uma bandeira de desafio aqui, que eu acho que é uma arte, que é essa arte da amarração mesmo entre esses vários atores. Porque muitas vezes eu cuido muito da parte de ideação, né? Entender qual é aquele desafio e tentar traduzir aquele desafio para virar um produto que melhora a educação lá no final da ponta. Mas o que eu percebo é que muitas vezes o nosso maior desafio é todo mundo falando a mesma língua e todo mundo encontrando caminhos possíveis mesmo, que é o que você conversou. Que a gente traz desafios muito complexos. Quando a gente fala de educação pública, muitas vezes são grandes números, né? Milhões de alunos, centenas de milhares de alunos. E a solução que parece mais interessante, é mais potente lá na escola, nem sempre a solução mais viável possível, né, e praticável dentro de um sistema digital. Eu queria até ouvir um pouco de vocês, como vocês veem esse desafio da gente convergir o máximo possível todo mundo para entregar uma solução que dê resultado lá na escola, né, que melhore a vida das pessoas, mas que também não demore 5 anos para desenvolver, né? Então, como a gente faz essa equalização entre a entrega de valor para a escola e a entrega de valor do sistema durante essa produção? Bom, eu acho que a gente precisa considerar, né, que a realidade da educação, né, das escolas, ela tem, né, o seu ritmo, ela tem o seu contexto. E quando a gente cria produtos, não só para, né, quando a gente cria qualquer produto, a gente sempre tem que pensar no impacto que esse produto traz na rotina, né, na vida das pessoas, né? Então, se a gente vai lá e faz alguma grande alteração, ou se a gente propõe uma mudança em um fluxo, né, em algum processo que é feito há muito tempo do mesmo jeito, as pessoas têm uma dificuldade, às vezes, em se acostumar. Vou dar um exemplo que aconteceu recente agora, um Instagram, por exemplo, né? Houve uma mudança de layout. E mudou, sei lá, o botão de pesquisa que era num lugar foi para outro, as notificações foram para outro lugar, todo mundo ficou super perdido, né? E reclamando daquela mudança e tal. E aos poucos eles fizeram alguns ajustes de percurso e beleza, né? O pessoal se acostumou. E eles têm milhões de usuários, né? Então, com certeza, né? Isso a gente está falando do Instagram, eles fizeram pesquisas, fizeram análises e, inclusive, conseguiram ver que essas mudanças tinham gerado um impacto negativo e foram lá e fizeram os ajustes de percurso. Quando a gente fala de isso que é o Instagram, né? Que é um sistema que ninguém precisa de treinamento para utilizar. Qualquer criança, qualquer pessoa sai usando, é muito simples. Quando a gente fala de um sistema de controle de processo, um sistema de gestão, ele é muito mais complexo, muito maior, né? Porque ele faz várias atividades, várias funcionalidades. Então, a gente precisa pensar muito em fasear essas entregas, né? Então, a gente trabalha muito com o conceito de MVP, aonde a gente vai lá e começa a entregar pequenas partes de um produto aos poucos, né? De preferência, se possível, também fazer uma escala de adoção entre as pessoas. Então, eu tenho
60 mil usuários que são os potenciais usuários desse meu produto. Vamos começar então com alguns usuários, né, com alguns setores, com algumas unidades, e aos poucos a gente vai aumentando, né, para que todos sejam contemplados. Então, acho que fazer esse faseamento, essa liberação, né, de um produto em fases, entregar MVP para poder entregar de forma rápida, né, não necessariamente rápida, mas num ciclo de tempo menor, faz com que essa adoção e essa visibilidade do valor, né, que as pessoas percebam essa entrega de valor bem mais rápido. Porque eles não precisam esperar um ano para receber um produto que me atende 100% das necessidades. Se hoje eu não tenho nada e eu recebo em 3 meses um produto que atende 25%, eu já vou ficar feliz. Então, e também é muito mais fácil de fazer a adoção e as pessoas começarem a usar, começarem a se acostumar com essa forma, né, de forma faseada. Outra coisa que também é bem importante é ver se aquele processo ele está organizado, né? Às vezes, a gente precisa começar por uma planilha. Claro que não vai ser a planilha do Reino Unido, né, que vai estourar a quantidade de linhas, mas não adianta eu começar a organizar um processo com um sistema. Às vezes eu preciso organizar de fato o processo. Então a gente vai lá, faz um formulário, faz uma planilha, começa a organizar e aos poucos a gente vai migrando para o sistema. É a mesma coisa que um fluxo de caixa, né? A gente faz as nossas planilhas de controle de despesas e tal, e daqui a pouco o Excel já não vale mais e a gente vai lá e pega um aplicativo de controle, né? Tem vários aí ótimos para fazer esse controle, que já é integrado com a nossa conta do banco, mas primeiro a gente tem que se organizar. Se você vai lá e instala o aplicativo de primeira, com certeza você não vai ter sucesso nessa utilização. Você precisa primeiro ter a cultura da organização, né? Nossa, Marlon, acho que você falou vários pontos muito importantes nesse processo. Eu queria destacar dois. A questão do MVP, que é o mínimo produto viável. Em educação, a gente tem uma cultura de lançar só quando está pronto, né? Só quando eu acho que está pronto o suficiente para lançar no mundo. Então, eu que mapeio boas práticas de educação, vejo muitos ótimos educadores guardando aquele projeto, guardando aquela ideia para eles, para o momento ideal ser lançada no mundo. E uma das dicas que eu sempre dou é isso que você falou, assim, não espera um ano para lançar essa ideia. Lance ela em pedacinhos, né? Começa de algum lugar, aprende com esse primeiro pacote de entrega e vai desenvolvendo em cima disso a partir de um plano estruturado, né? Então, começar pequeno, né? Fazer testes, aprender a partir da prática. É um dos pontos super importantes. Quando a gente fala de educação do futuro, existem vários estudos de educação em 2030, educação em 2050, mas a gente não tem que esperar até 2030 para a educação do futuro começar, né? A gente tem que começar agora e ter a visão do horizonte de onde a gente quer chegar, né? E o segundo ponto que você falou foi essa questão da transição que eu até queria ver a Giovana, transição do usuário, né? No Instagram, eu, pelo menos nessa nova versão, eu ainda clico no botão da loja lá, que era o antigo botão de conferir que a gente dá like. Porque eles mudaram totalmente e intencionalmente, né? Agora, quando a gente fala de um produto digital, de um site, de um portal, de um sistema em educação, muitas vezes a gente sonha com aquele sistema super elaborado, né? Que te entrega tudo possível. E o que eu sinto nos nossos trabalhos do dia a dia é que a gente está um passo atrás desses sistemas. A gente está numa transição entre pessoas, professores, gestores, estudantes que ainda fazem as coisas no papel, muitas vezes no Excel, e a gente está entregando para eles um sistema que entrega mais valor e que automatiza, né, vários dos trabalhos, para eles gastarem mais tempo deles focando
na melhoria da educação de fato. Eu queria ouvir da Giovana como que ela enxerga esse processo de transição, né, entre eu escrever um planejamento de aula no meu caderno e daí a escola me dá um sistema digital. E daí daqui a 2 anos, provavelmente, a gente vai estar mudando esse sistema digital para um sistema muito mais elaborado que entrega muito mais coisas para resolver as necessidades dos professores no planejamento. Como para o usuário esse processo de transição, né, entre o offline e o online, o online e coisas mais elaboradas dentro do online? É uma questão totalmente de cenário, né? Então, como eu falei no começo, a gente tem que entender como que é o dia a dia do usuário hoje. Então, se a gente está vendo que a base dele de conhecimento são ferramentas básicas, né, como o Excel, como hoje, às vezes até o papel, a gente tem que entender por que que a gente tem o papel naquele momento, por que que a gente tem o Excel naquele momento. Porque envolve muita questão de, às vezes, numa sala de aula, na verdade, é difícil, numa sala de aula, um professor vai ter ali um computador disponível para fazer um planejamento ali ao vivo durante a aula. Então, a gente tem que ter uma noção de limitadores e o que a gente está trabalhando. Eu acho que o principal nesse desenvolvimento de sistemas, quando a gente fala dessa questão toda de governo, é que, pelo menos a parte de criação de UX e design, a gente tem que parar com essa ideação que tudo tem que ser tecnológico. Às vezes, não. Às vezes, a gente percebe que, de fato, o papel impresso, bonitinho, em alguma parte do fluxo, faz sentido. Ele não vai ser mudado por um tempo, então você tem que considerar esses pontos, né? Como a gente fala de transição, e você está ensinando o usuário, você está fazendo toda a parte de treinar ele no seu sistema novo, além da fase de testes mesmo, que a gente fica uma parte testando, um tempo testando com um primeiro grupo de professores, alunos, gestores, para ver se de fato tudo está funcionando, você tem que considerar pontos de transição dentro do processo. Então, se a gente sabe que ali a gente tem aqui um pedaço onde todo mundo faz isso no Excel, por que que no começo você não deixa o usuário inserir o Excel dele dentro do seu sistema e o seu sistema ler o Excel dele? Porque ele precisa começar a entender quais são as correlações entre o que ele tem hoje e o que ele vai poder ter. Até uma questão de curiosidade, né? Até como a gente está falando nesse caso no Instagram, de muita gente que, além de ficar nervosa, tem muita gente do... Gente, alguém explica como é que eu posto story agora? Então, às vezes, um professor pode ver, por exemplo, um outro professor fazendo um planejamento via sistema, se interessar, e é mais fácil você deixar ele explorar do que você obrigar ele a falar, não, você vai ter que fazer assim. Então, são passos que você vai dando conforme você evolui o MVP e a plataforma, e vai gerando o conhecimento do usuário no seu fluxo, né? Então, eu acho que esses são pontos de contato dentro dos sistemas que você tem que pensar para facilitar não só o dia a dia, mas as entradas do usuário no sistema novo. Muito. Você falando de nem tudo precisa ser tecnológico, me lembrou, eu fiz um TCC, eu acho que nem vocês sabem essa história, mas meu trabalho de conclusão de curso foi um livro digital sobre educação e tecnologia. Chamava Educação Reinventada, a tecnologia como catalisadora de uma nova escola. E eu estudei alguns casos de algumas escolas privadas de São Paulo, li um monte, e a ideia, a tese era que a tecnologia ia entrar na escola e ia revolucionar como as pessoas se relacionam. E eu escondi esse livro depois por muitos anos, porque logo em seguida da do TCC, eu resolvi viajar ao Brasil de ônibus por 5 meses, para conhecer realidades brasileiras e principalmente práticas de educação que estavam fazendo a diferença. Era 2013, a época a gente não tinha uma rede tão conectada de bons educadores trocando e mostrando o que estavam fazendo. E o que mais me impressionou, gente, foi que na minha viagem, eu conheci várias escolas e vários projetos que eram a escola do futuro, do meu capítulo 4 do livro, que eram super humanizadas, as relações eram totalmente, né, colaborativas, aprender a partir da prática e outras coisas que a gente tem falado muito em educação hoje. E não existia tecnologia naquelas salas de aula ou naquelas escolas. Eu fui numa escola em uma vila e o gestor estava me apresentando a escola e eu perguntei assim, ah, vocês usam tecnologia aqui?
porque era exatamente a escola do futuro que eu estava prevendo no livro. E eu falei assim, claro que a gente usa tecnologia. Você não está vendo? A gente usa projetor. E ele ficou magoado com a minha pergunta, porque o projetor estava lá na nossa frente. Então, me fez lembrar muito isso. De vez em quando, o que a gente vai entregar não necessariamente precisa ter uma plataforma, precisa ter, né, um tablet ou um celular. Ele, 100% das vezes, ele pode estar lá em alguns momentos, né? Mas essa conexão humana é super importante, a educação, esse entendimento de qual é a necessidade daquele estudante, qual é a necessidade daquele professor e o que eu entrego de valor, né, com ou sem tecnologia, olhando o serviço como um todo, olhando aquele sistema, aquela plataforma, acho que são coisas muito importantes. Eu acho que o Marlon também vê muito isso no dia a dia dele, né? Como ele cuida de produtos digitais. E muitas vezes o produto digital ele não responde todo aquele desafio que os educadores trazem pra gente, né, Marlon? Eu queria ouvir um pouco isso de você. Até onde a gente consegue entregar um valor com esse produto digital e transformar a educação, transformar o mundo do trabalho dos servidores, dos profissionais da educação, e até onde outras coisas precisam entrar nesse processo para a gente garantir uma educação de qualidade. Legal, Caio. Basicamente, eu, ouvindo a fala de vocês, eu consegui pensar em várias ocasiões e vários fatos que eu já vivi aí, tanto na educação, em governo e até em outras oportunidades. E tem um ponto que eu acho que, quando a gente fala de tecnologia, né, e principalmente quando a gente está falando de evolução, as pessoas elas sentem muito medo de que aquele trabalho, aquela atividade que elas estão fazendo, ela vai ser substituída por um sistema ou por um robô, né? Vide aí o que acontece com as fábricas e tal. Acho que o principal ponto é quando a gente consegue fazer as pessoas entenderem que existe um trabalho em conjunto, existe uma sinergia entre tecnologia e aquele trabalho que elas executam. Principalmente em educação, sinceramente, eu acho que as pessoas não são substituíveis por máquinas ou sistemas. É impossível, né? A gente não consegue imaginar uma escola sem o professor, a gente não consegue imaginar... mesmo, né, no contexto atual, a gente tem a figura da escola como um papel central na educação e como ela é importante, né, e isso a gente sentiu na pele durante esse ano. Então, eu acho que fazer essa junção do que as pessoas conseguem de entregar melhor com o conhecimento delas e como o sistema consegue otimizar isso, como o sistema consegue fazer. Quando a Gil falou o exemplo de, poxa, vamos pegar o Excel, então, da pessoa e trazer para o sistema. E eu já passei por isso várias vezes, eu já apliquei essa tática e é bem isso, assim, porque qualquer sistema, quando você vai colocar, as pessoas ficam relutantes. Os professores, o pessoal da escola e qualquer outra atividade, o governo principalmente, historicamente, culturalmente, é acostumado com papelada, é acostumado com processos e tal, né? Tribunal de Justiça, imagina, quando a gente começou a falar em digitalização dos processos, teve um monte de gente que começou a ficar, sei lá, em depressão, porque era acostumado a uma pilha de papel. E então, o que a gente precisa fazer é pegar tudo aquilo que é feito hoje no papel de uma forma... com maestria por esses professores e trazer para o sistema com que eles consigam se sentir à vontade de produzir da mesma forma e, inclusive, otimizando o seu tempo. Quando eles conseguem ver que eles têm um benefício a partir da utilização do sistema, como, por exemplo, coisas simples, eu copiar um planejamento de uma aula que eu não terminei hoje para eu continuar amanhã.
Se eu tivesse falando de papel, eu ia ou riscar a data do papel e colocar uma data nova, ou eu ia ter que copiar e escrever o texto de novo no outro papel no outro dia. Então, são coisas muito simples que o usuário começa a ver valor. Sugerir para ele conteúdo das suas aulas com base em um contexto que, né, no caso da Prefeitura de São Paulo, existe o currículo da cidade. Então, eu consigo sugerir quais são o conteúdo que ele pode dar nas aulas, e aí, a partir daquilo, até ajuda o professor a montar o seu plano. Então, tem vários pontos que a gente consegue fazer para que as pessoas vejam o valor. E outra coisa também, que a gente sempre fala muito, é sobre a publicidade, né? Sobre a disponibilização daquela informação além do meu mundo. Eu fazendo o meu planejamento de aula, eu posso compartilhar ele com todos os outros professores da rede. Eu consigo ter dados sobre aquela aula, eu consigo saber de uma forma fácil onde estão as dificuldades de cada estudante, por exemplo, olhando, né, para a realidade, inclusive para a região de cada estudante. Tudo isso porque a gente está centralizando esses dados no sistema. O sistema, ele não substitui em nenhum momento o tempo que o professor gasta e investe fazendo educação, né, ensinando os estudantes. Mas ele otimiza muito oferecendo essas ferramentas para que ele consiga entender onde ele pode melhorar, onde ele vê dificuldades com os estudantes e onde ele precisa gastar mais tempo, né? Então, um produto, um sistema, ele serve para isso, exatamente para poder ajudar as pessoas. E quando elas veem que, de fato, elas estão tendo ajuda, aí é muito fácil. Aí acontece isso de um querer falar para o outro: nossa, olha lá, que legal, olha o que eu consegui extrair do sistema, esse relatório aqui com todas as dificuldades dos meus alunos, e agora eu já sei que para o João eu preciso focar mais em ensinar ele matemática, e para a Maria eu preciso focar mais em redação. E aí os outros usuários, professores, vai criando então essa vontade, né, de todo mundo querer ter também aquela ferramenta. Então é muito importante, quando a gente consegue entregar uma coisa que as pessoas, né, entendem que de fato está fazendo alguma, né, está gerando alguma mudança no processo, no trabalho deles, a gente tem esse benefício de começar a todo mundo querer usar, a todo mundo querer sugerir coisas. Eu acho que esse é o ponto principal, é para isso que a gente constrói, né, produtos. A gente constrói produtos para as pessoas, para que elas consigam utilizar e ver benefício nisso. Isso. Eu acho que tem essa questão de transição, né, formação de cultura mesmo, para entender e se apropriar desse sistema. E como que ele vai entregar um valor, né? Eu trabalhei numa plataforma de recursos educacionais abertos. E essa era a ideia, Manuel. A gente juntava mais de 10 mil recursos educacionais abertos digitais. E o grande propósito era a gente ajudar a reduzir o tempo de planejamento da aula desse professor, né? Então a gente identificou que o professor gastava muitas horas buscando material de qualidade, e essa plataforma, chama Escola Digital, do Instituto Natura, trabalhava para realmente ajudar a economizar esse tempo de busca e trazer mais qualidade para os materiais que esse professor ia usar dentro de sala de aula. Mas sempre existe esse desafio, né? Acho que tanto nessa plataforma quanto em vários outros projetos que eu trabalhei, de como garantir que essa transição de cultura, né, essa formação de cultura e apropriação do site, da plataforma, do sistema, fosse mais rápida, e como garantir que esse usuário, esse professor, esse aluno, esse gestor se sintam seguros usando essa tecnologia, né? Então, seguros no sentido de eu não vou perder meu emprego, né? Não vão existir professores robôs, gente, porque educação é sobre relações humanas, né? Mas seguros também de eu não vou perder o planejamento se eu vou deixar para o dia seguinte, não vai sumir do sistema. Ou eu não vou saber onde achar o planejamento depois. Eu queria ouvir até um pouco da Giovana como expert, né? Especialista em experiência do usuário. Como que a gente consegue, criar essa cultura
e dois, criar essa sensação de segurança, né, para que esse usuário vá se apropriando cada vez mais da nossa solução e a gente vai crescendo junto com esses professores, esses estudantes. Eu acho que o principal aqui é a gente envolver os educadores, os professores, desde o início da jornada, que é como a gente falou aqui. Então, quanto mais pertencente desse cenário, dessa criação, as pessoas estiverem, mais sentimento de dono elas têm. Então, se você está envolvendo, tudo bem, às vezes você não vai conseguir envolver, sei lá, todas as escolas que a gente tem, mas você consegue representantes, né, pedaços representantes de cada frente, para ir trabalhando com você desde o começo. Isso, com o tempo, essas pessoas acabam se tornando meio que promotores e embaixadores do seu projeto, do seu sistema. Então, essa difusão de cultura acaba acontecendo de uma maneira orgânica, né? Então, as pessoas elas têm que estar envolvidas para que o sistema faça sentido e reflita o que elas querem e o que elas precisam. Então, eu acho que é questão do envolvimento durante todo o processo. Então, você vai envolvendo a pessoa antes, durante, na fase de teste, porque aquela cultura ela vai ser criada ao processo que as pessoas fazem parte daquilo. Não dá para você desenvolver toda uma solução e aí amanhã você vira e fala, olha, agora é regra, vocês vão ter que usar a solução, problema de vocês. Você pode fazer isso, mas a gente vai ter esse problema de bloqueio e de certas frustrações que isso vai acarretar, entendeu? Porque a pessoa ela tem que, do nada, aprender uma coisa nova, ela tem que engolir, né, aquele processo. Então, quanto mais envolvidas as pessoas estiverem em todo esse processo, e isso cabe muito a gente aqui que trabalha com experiência do usuário, envolver as pessoas em todos os processos, mais ganho você tem na difusão da cultura no futuro, né? Sim, acho que é muito isso. Quando a gente fala de envolver pessoas, muitas vezes a gente tem medo, né? Assim, putz, eu vou contar minha ideia para essa pessoa, vou contar minha ideia para toda a minha equipe, muitas vezes é uma equipe de centenas de pessoas e eu com certeza vou levar porrada. Eu sempre brinco com, né, com os gestores, coordenadores que a gente trabalha, que eles vão levar elogios e vão levar porrada quando a gente vai conversar com um professor, abrir um formulário, né, para ouvir a rede. Mas eu vejo que é um processo tão rico, Giovanna e Marlon, porque pelo menos as últimas experiências que eu tive, por exemplo, de abrir formulários para equipes inteiras serem ouvidas, a gente teve um engajamento de mais de 80% em equipes de 500 pessoas, sabe? Então, quer dizer que eles querem ser ouvidos, né? Eles querem participar da criação daquela solução que vai impactar a vida deles e que vai ajudar a vida deles. Então, acho que é meio clichê ouvir o usuário, envolver o usuário, mas é um dos princípios fundamentais. E daí, nesse sentido, eu queria até colocar, a gente está quase no final do nosso papo, eu queria colocar uma pergunta sobre criação de cultura mesmo. A gente tem visto que educação nem sempre é tão rápida, né? A gente, como o Marlon explicou aqui, trabalha muitas vezes em uma cultura mais ágil, baseado nos princípios da metodologia ágil e também com princípios de colaboração, ouvir o usuário, testar. E daí, como vocês enxergam a gente introduzindo essa cultura dentro da área de educação em governos, né, ou dentro de outras áreas de educação que também tem um tempo mais lento, tem outros princípios que regem o dia a dia dessas organizações. Então, como a gente pode construir essa cultura para que aos pouquinhos a gente consiga chegar nesse mundo que a gente está conversando de teste, de ouvir o usuário, de criar junto? Acho que a Giovanna pode começar. Você fica nessa dúvida, né? Eu vou Marlon. Cara, eu acho que no começo, assim, uma coisa que a gente tem muito bom nesse nicho que a gente trabalha é que você não tem que contar tanto que... Você não precisa tanto que forçar o usuário a falar. A gente tem um grupo de usuários que querem falar, como você mesmo pontuou. Eles querem fazer parte, eles querem colocar ali. Então, em todas as frentes de educação que a gente trabalha hoje,
O pessoal é muito sincero e eles são, e eles abrem assim diretamente, como a gente fala. A gente chega para fazer teste de usabilidade e se para a pessoa não tá bom, ela vai olhar na sua cara e vai falar: não sei fazer isso aqui, não gostei disso aqui, o Excel resolve melhor para mim. E é como você vai lidar com esse tipo de situação, sabe? Mas acho que a gente teve, se é que a gente pode falar a palavra ganho, né? A gente teve um ganho em termos de pandemia, que foi a entrada da tecnologia, ok, que talvez não de um jeito tão positivo ou tão agradável, né? Mas que o ensino à distância, ele teve que acontecer da noite para o dia, ele teve que virar uma realidade na vida de muitos professores. Isso provavelmente não foi uma coisa muito gradual, né? Que a gente prevê que as coisas têm que ser um pouco graduais, não foi gradual, teve que acontecer. Então, muito professor teve que se adaptar, o que não foi tão legal assim. Porém, apesar desses primeiros trancos e barrancos, algumas questões, algumas ferramentas de EAD, né, de ensino à distância, elas acabaram se tornando parte do dia a dia de muitos professores. Então, a gente tem aqui uma nova porta de entrada para conseguir fazer essa mesclagem entre a educação e a tecnologia, porque justamente essa questão de segurança e medo, ela acabou ficando um pouco para trás, né? Porque, tudo bem, a gente tem os sistemas online para você dar aula, para você fazer atividades, mas se você não tiver a figura do professor ali, ou do educador, ou como um todo ali, você não tem um ensino, né? Então, eu acho que esse momento está servindo muito para a gente ver a importância do educador dentro e fora da sala de aula. O fato que a tecnologia, ela é uma ferramenta para levar isso para frente, e eu acho que a gente vai conseguir fazer umas coisas bem bacanas aqui para frente, juntando esses estilos, né? E eu acho que o principal é que quando a gente fala de inovação e de educação do futuro, a gente, principalmente a gente que trabalha com experiência do usuário, às vezes a experiência não é só, como eu falei, o produto final digital. Às vezes a gente vai ter um contato, a tecnologia ela vai ali ajudar no processo, mas é mais a gente rever a jornada e o processo, e como que a gente pode otimizar essa jornada e processo. Às vezes seja uma jornada real, tá? Às vezes quando a gente fala de experiência do usuário, a gente fala até de experiência do usuário dentro de um fluxo de evento. Então a gente está vendo às vezes até a jornada de um aluno dentro de uma escola, e aonde a tecnologia, em que ponto a tecnologia pode entrar aqui para ajudar, porque a gente tem que também pensar na questão de limitação tecnológica. É muito legal quando você vai olhar essas escolas particulares ou as escolas de fora que tem lá tablets no corredor, tem projetor em tudo quanto é lugar, tem robô, legal, mas a gente tem que adaptar para a nossa realidade, não é porque a gente está falando de uma questão de governo, de público, de umas coisas que você não pode inovar. Eu acho que a maior inovação está como que você faz esse processo aqui. Então, acho que a gente tem o potencial agora de novas culturas dentro da educação muito grande, né? É isso. A maior inovação está no como, né? E não no o quê. Marlon, quero ouvir um pouco você sobre isso também. Bom, eu concordo aí com tudo que a Gil falou. Eu também acho que a gente precisa ter pé no chão, né, quando a gente fala de educação do futuro. Ela já começou há muito tempo, né, a gente já está falando de um futuro que está acontecendo, né, ele já é o nosso presente. E como a tecnologia consegue ajudar e otimizar isso, né? Quando a gente fala de entrega de valor e novos produtos, a gente tem muito como já comentamos aqui, né, a questão da agilidade, que é um ponto muito forte hoje no desenvolvimento de software, mas ele não se aplica só ao desenvolvimento de software, né? Quando a gente fala de desenvolvimento ágil, normalmente tá baseado no framework do Scrum, a gente tem Kanban também, tem vários frameworks que podem ser utilizados, mas eles não estão restritos à utilização na área de desenvolvimento, eles podem ser aplicados em qualquer meio, né? Em qualquer área, qualquer setor. E trazer essa cultura da agilidade para dentro da educação é um desafio muito grande, né? Só que a gente vê que aos poucos a gente consegue começar a colher os frutos e ver um benefício disso, né? Coisas simples que a agilidade prega, né? Que é menos documentação e mais conversas, né? Menos reuniões e mais conversas informais, menos validação e mais testes. São coisas que, pensando em educação, que é um processo aí, né, de centenas de anos e tal,
já acontece daquele jeito, né? Das crianças dentro de uma sala de aula, do professor lá escrevendo no quadro, até a troca de quadro de giz para quadro de canetão foi um desafio, né? Em algumas escolas que fizeram isso. Eu lembro quando eu estava no ensino médio, os professores, eles não gostavam, eles queriam se sujar de giz, porque já estavam acostumados, estavam trabalhando há 30 anos assim. Então tem coisas que parecem muito simples, mas o impacto é muito grande, né? Quando a gente fala desse mundo da educação. Eu acho que a agilidade, ela começa a mostrar o quanto a gente consegue colher benefícios dentro dessa área. Trabalhar com os professores, com os gestores da educação de uma forma ágil, né? Introduzir a tecnologia foi obrigado a adequar, né, nesse ano, e algumas escolas já estavam preparadas, principalmente particulares. A educação pública não existia, EAD para educação pública, né? Tinha alguns pequenos passos em algumas organizações, né, estados ou municípios. Mas quando a gente fala das maiores, né, redes, não tinha nada. E a gente teve que começar do zero. Sim. E eu acho que foi um processo que envolveu muito dessa cultura ágil, né? De pegar de uma semana para outra, a gente ter que instituir que o ensino vai ser EAD, e aí os professores têm que ser treinados em como eles vão utilizar uma ferramenta nova que nunca tinham utilizado. Professores de 30, 40 anos de sala de aula, que agora tinham que falar com o computador, né? Que é o que eles dizem, né? Eles não estão falando com os alunos, eles acham que estão falando com o computador. Como deixar isso de uma forma humanizada? Como eles entenderem? Isso é agilidade, né? A gente conseguiu, em poucos meses, uma adesão enorme dos professores, dos próprios estudantes, né? Dos alunos. Ainda tem muitos desafios. Eu acho que o contexto cultural e social do Brasil, ele é, né, um pouco complicado quando a gente fala. Não é todas as crianças que têm acesso à internet, não tem, às vezes, nem um celular, nem um computador. A gente viu aí muito na televisão os pais trabalhando muito para que os filhos tenham esse acesso, pais que que viajam de bicicleta quilômetros para poder baixar as atividades do filho num lugar que tem internet, leva para casa. Então isso é muito mais do que a escola. A escola tornou as famílias, né? Tá todo mundo envolvido nesse processo. E isso é agilidade. Isso é a gente conseguir tirar alguma coisa boa de uma crise tão grande quanto foi essa pandemia, quanto está sendo, né, essa pandemia. E não deixar, né, as nossas crianças e os alunos sem aula, né? Não é o que a gente gostaria, não é o que eles gostariam, mas a gente tem aí o ensino online hoje como uma realidade. E com certeza, daqui para frente, a gente já ouve muito isso, mesmo que passou a pandemia, todo mundo vacinado, todo mundo bem, não vai acabar. Essa cultura vai continuar, porque de fato foi uma descoberta para muita gente de como isso pode ser positivo, né? A gente já vê, inclusive, iniciativas de governos começando a fazer um modelo híbrido, né? De um pouco na sala de aula, um pouco via EAD, e aos poucos, né, aquelas dificuldades de estudantes que passam horas para chegar na escola, de, né, lugares muito remotos, elas vão sendo alteradas para que a tecnologia ajude a desenvolver essa educação, a otimizar e a oferecer para todo mundo, né? Todas as crianças, todos os estudantes terem acesso a partir da tecnologia. Eu acho que esse foi o grande aprendizado que a gente teve, né, com a pandemia, e como a tecnologia e principalmente a agilidade conseguiu fazer com que esse processo não fosse tão dolorido, não fosse tão demorado, né, e a gente conseguisse virar a chave em pouco tempo. Claro que a gente está falando de meses, mas olhando para a realidade do Brasil, isso é pouco tempo. Verdade. Olhando para um histórico de muitos anos sem nada, hoje a gente está com muito, né? Sim, não, isso é muito verdade. Acho que você deu um panorama muito legal, Marlon. Gente, a nossa conversa está chegando ao fim. Acho que o resumão é que a educação do futuro, ela é tecnológica, mas ela é
muito humana, né? Mesmo para a gente desenvolver a tecnologia, a gente precisa de muita coisa humana que a gente conversou aqui. A gente precisa trabalhar essa cultura, a gente precisa de paciência para esse tempo, né, ser construído em conjunto, precisa escutar os usuários, criar com outras pessoas, testar, botar a cara no sol, errar, acertar. Então, eu acho que o grande resumo desse painel é esse, assim, a educação do futuro é tecnológica e é muito humana. Eu queria agradecer o Marlon, agradecer a Giovana. Eu vou deixar os nossos contatos aqui na tela, porque uma das coisas que a gente gosta muito é trocar com as pessoas, né, conversar com as pessoas. E a pandemia traz esse desafio, né? Saudades do Festival Pest com a plateia aqui e a gente trocando depois das palestras. E queria agradecer muito o Festival Pest e a Samsung pela sala. É muito corajoso criar um festival que tinha tanta energia de trocas e contatos no online. Parabéns mesmo para vocês. É, continuem com a gente durante o dia, pessoal. Tem muita coisa legal na agenda, tanto nessa sala quanto em outras salas. E até dia 27 vão ter mais de 50 painéis, conversas, palestras, workshops e hackathons para você tá aí do outro lado da pandemia, mas está respirando criatividade, inovação. E espero que essas conversas sejam permeadas pelo tema da educação, que é um tema fundamental que eu adoro. Obrigado, Marlon. Obrigado, Giovana. E obrigado, pessoal da produção. Valeu, gente. Muito bom esse papo. Foi muito bom. Se cuidem, pessoal. Valeu. Tchau, tchau. Bom evento para todos. Tchau, gente. Acostumado a ter diversos papéis em um mesmo dia. Algumas vezes o meu dia parece um jogo, com desafios diferentes a cada hora.